Sabias que Ligeira é o nome pelo qual é conhecida uma estrada construída pelos romanos? No século I d.C., os romanos conquistaram parte do território que abrange o Parque Nacional da Peneda Gerês e criaram uma província romana que tinha como capital Bracara Augusta, atual Braga. É nessa altura que é construída a estrada de Ligeira que ligava Braga a Astorga, em Espanha. E tu já sabias que os romanos é que tinham construído esta estrada?